Eu posso te dizer que todo mundo me pergunta, Ramsés, como que você faz pra ter um cabelo tão bonito desse? E claro que eu vou te revelar o meu segredo. A gente sabe bem que o cabelo é de longe uma das coisas mais importantes pra manter a nossa aparência bem cuidada. E se você que tá aí vendo isso agora acabou se olhando no espelho e percebeu algumas entradas, não se preocupe, porque a Manual tá entre a gente. Caso você não conheça a Manual, ela é uma empresa britânica que chegou ao Brasil em meados de 2019 e já ajudou cerca de mais de 100 mil homens a tratar da calvície. Tudo isso de forma completamente segura, rápida, prática e descomplicada. Imagina só você ter o trabalho de sair da sua casa, ter aquelas longas esperas em consultórios. Tudo isso com a Manual não existe, já que com ela é tudo 100% online. Você só precisa acessar o site e responder um simples formulário de queda de cabelo, e um médico especialista vai cuidar individualmente do seu caso, prescrevendo o melhor tratamento para te ajudar. E se você seguir todas as recomendações médicas fazendo o tratamento de forma contínua e correta, os resultados tendem a ficar mais visíveis a partir do quarto mês de uso. E claro, para você que é inscrito aqui do meu canal, tanto eu como a Manual vamos te dar um presente, que é 40% de desconto na sua compra, além de uma entrega rápida e também discreta. E tudo o que você precisa fazer é entrar no link que vai estar na descrição ou no comentário fixado, para que você possa dar início no seu tratamento contra a calvície. Pessoal da Manual, muito obrigado pelo patrocínio e vambora pro vídeo. Oi pessoal, tudo bem? Vocês se lembram do ContV, o antigo Contente, vulgo Jay Nelson? Já tem um tempo que eu tava querendo fazer um vídeo sobre a história não contada do triste fim do ContV, e põe esse triste entre muitas aspas. Se você for um cara um pouco mais antigo no YouTube, com certeza você já assistiu algum vídeo do Contente. Na época que ele surgiu, era a época de ouro do YouTube, todo mundo era coleguinha, todos os youtubers grandes eram amigos. Tinha Cauê Moura, que era amigo do Nando Moura, Irmãos Piologo, Castanhari, Cossiello, tudo era a mesma patota. E naquela época o Contente percebeu uma coisa, treta dava muita vida. A verdade é que sempre deu, e o que o Contente tinha feito naquela época foi simplesmente genial, que era criticar youtubers maiores, coisa que até então ninguém havia feito aquilo da forma com que o Contente fez. Imagina o Cossiello no auge da carreira dele, até que ele começou a fazer vídeos bebendo álcool, aqueles vídeos da Copa Cirrose. O Contente viu isso daí e pensou, peraí, o cara tem um público teen infantil e tá fazendo esses vídeos bebendo? Influenciando o alcoolismo pra essa galera mais nova? E sim, eu sei que hoje em dia isso pode parecer meio besta, mas naquela época aquilo era muito foda, porque tinha alguém menor batendo de frente com criadores de conteúdo que eram muito maiores do que ele, sem medo de tomar hate. E até que ele tinha uma boa premissa para aquilo, a crítica era realmente válida, ele tinha um ponto. Não só o Cossiello que ele tretou, mas com vários outros youtubers também, incluindo os Irmãos Piologo, que naquela época eles faziam questão de mostrar que eram amigos de todo mundo. Ou seja, se você brigar com um, agora você vai ter que brigar com a turma toda. O Rodrigo e o Ricardo chegaram até a responder, e também exporam a boyband que o Contente tinha, em uma certa vez que ele foi cantar no Raul Gil. Ele já tentou de tudo pra fazer sucessos. E é claro que eu fui atrás dessa boyband, ele é o cara de amarelo. Pois tudo que descrevo é a pura verdade. É o modo que tenho pra poder te dizer. Eu te amo você. Eu quero poder ao teu lado sonhar. Além de outras coisas também, o Rodrigo tinha chegado a dizer que ele iria dar um tapa na cara do Contente. E naquela época, era muito animal ver o pessoal brigando daquele jeito. Você fez muita merda pra chegar onde você tá, então eu quero que você se f... Que pra você agora se perdoar vai ser ruim pra cima de mim, porque você usa uma máscara. E xinga todo mundo porque você é um belo de um frouxo. Eu sou assim, ó. Eu sou esse cara aqui, ó. Você tá vendo? Você quer mexer comigo, você vem e mexe na minha cara. Se você levantar a voz pra mim, alemãozinho, eu vou te dar uma raquetada de peito de mão, eu faço você engolir os dentes e vai nascer um novo zerado na tua cara. Você tá me entendendo? Pra vocês terem uma ideia, a treta do Haluca serve como algo equiparável a isso, pelo tanto de gente famosa que tava envolvida no meio. E isso foi o molde de crescimento pro canal do Contente naquela época, brigando com todo mundo. De acordo com o próprio, ele tinha marcas aí de 500 mil views por dia durante semanas, enquanto ele tava brigando com o pessoal. E depois ele respondeu os Irmãos Piologo, expondo eles também, falando a cidade que eles moravam. Mas aqui tem algo muito interessante, porque ele falou dos patrocinadores que os Irmãos Piologo tinham, reclamando que na época, eles tinham feito propaganda pro Baidu Antivírus, que é um malware disfarçado de antivírus. A nova geração do YouTube vem aí, e não vai ser vocês tentando denigrir a minha carreira que vai, não vai deixar de acontecer isso, porque, muito simples, eu não cometo crime. Eu não sou um marginal. De Indaiatuba, num lugarzinho muito chique e nobre da cidade, né? Tô vendo aqui no Google Maps. Vocês invadiram minha privacidade, né? Por que eu não posso invadir também de vocês? Não. Eu tenho caráter, não vou fazer isso. E tenho pena de quem faz propaganda pra Baidu pra ter um prato de comida na mesa. Vocês me chamam de mau caráter, sendo que vocês fazem propaganda pra Baidu, se vende por osso. O antivírus
disfarçado de malware pra comprometer e detonar a máquina, o computador dos seus próprios inscritos otários que vieram aqui me xingar ainda. Não a maioria, porque é de bom senso. A maioria se inscreveu aqui, elogiou e falou: ah, gostei do teu canal, não conhecia, parabá. A maioria tá inscrito aqui, já gostou do conteúdo. Mas vocês tentaram fuder os inscritos de vocês, seus bosta. Não levanta a voz. Levanto sim! Vai me calar? Vem cá calar! Se tu chegar perto pra dar tapinha na boca, quebrar os dentes, eu tô no meu direito de legítima defesa. Tu não vai chegar nem no meu quintal, seu bosta. Eu te como a bala daqui e te enfio um taser no teu rabo, filho da puta. Marginal. Então eu... Levanta a voz, sim! Seu velho. Cheiro de mofo. Seu bosta. Então ninguém pode falar que eu tirei lugar de alguém, que eu usei bot. Bando de hipócrita. De merda. Eu fui o cara que se preocupou com um pequeno, enquanto vocês grandes estão enchendo cu de dinheiro, de maconha e bebendo que nem os drogados. Seus esquerdalha bosta. Quer falar de mau caratismo? Tocando Baidu, a goela abaixo teus inscritos, seu filho da puta! Irônico saber que os anúncios seriam um precedente para que o Contente fosse banido no futuro. Esse modo de crescimento em que você puxa treta com todo mundo é uma faca de dois gumes e tende a dar errado em 90% dos casos. E eu sei que isso parece o plano perfeito, a fórmula mágica para o crescimento rápido, porque você ganha atenção de um canal maior. Mas como eu disse, isso é uma faca de dois gumes, porque em troca de números, você ganha muitas inimizades. E o Contente teve muitas dessas ao longo dos anos. E não precisa ser um gênio para saber que networking, contatos, é algo fundamental para crescimento na internet. E se você briga com todo mundo, como que você vai conseguir essas coisas? E bem, pouco tempo depois eu acabei criando o meu canal, e acabei conhecendo outros youtubers, e logo em seguida fui adicionado num grupo onde tinha canais de opinião. Eu não vou citar os nomes, mas o Contente estava lá também. E sim, é o mesmo grupo que o Tchugin acabou deixando vazar em live. O grupo em si não tinha nada demais, era só o pessoal conversando sobre coisas aleatórias, temas de vídeo, novidades do YouTube, e muita foto de lanche e comida. O que eu sei é que pouco tempo antes de eu entrar nesse grupo, o pessoal já tinha discutido com o Contente pelos anúncios do VIP Luxúria, que ele sabia sim que era ilegal, e ele sabia sim que dava strike. Tem mais de 18 anos? Ok. Quer se encontrar com uma linda mulher? Ok. Se sente sozinho? Ok. E Girls é muito mais. VIP Luxúria. Link abaixo. Tinham falado pra ele que um dia dá ruim esse negócio dos links que ele colocava na descrição, que esse negócio era quase como um pornô explícito. Era mais seguro talvez ele anunciar o X-Vídeo. E pelo que eu tinha entendido, parece que o Contente era amigo do dono daquele site, por isso que ele anunciava tanto aquilo ali. Além do dinheiro, é claro. E um tempo depois, foi dito e feito. Ele acabou sendo deletado por conta dos anúncios do VIP Luxúria. Só que todo mundo naquele grupo se comoveu com ele, todo mundo quis ajudar o cara. E eu me lembro do cara falar que tava passando por um aperto financeiro. E se eu não me engano, o tio Sam acho que chegou a pagar uma parte do tratamento da mãe dele que tava doente na época. E todo mundo se propôs a divulgar o canal secundário que ele tinha. E de acordo com ele mesmo, o YouTube foi muito injusto porque não deu uma segunda chance pra ele, mas exatamente aí que tá. Na segunda chance com o canal secundário, bem ali no auge da treta do Haluka, ele tava atrás de patrocinadores de novo. E assim, pessoal, vou ser sincero com vocês. Eu nunca escondi que eu faço anúncios de casas de aposta, e eu vou continuar fazendo enquanto eu achar que for necessário. Só eu sei das minhas contas que eu tenho que pagar. Mas é claro também que eu não vou fazer a publi do jogo do Tigrinho ou do Subway Money. Acontece que bem ali, quando todo mundo tava fazendo vários vídeos por conta da treta do Haluka, com geral fazendo lives, o Contente veio falar comigo e também com outros youtubers sobre indicação de patrocínio de casa de aposta. E bem, o motivo é que casas de aposta pagam muito bem. O Contente, assim como todo mundo, queria dinheiro ali. E um desses patrocínios foi da casa de aposta Downwind. E mesmo que o canal secundário dele fosse relativamente pequeno, os números estavam em alta por conta da treta do Haluka, e ele acabou negociando com mim, se eu não me engano, acho que um pacote de vídeos. Pra jogar, você só precisa se cadastrar no site, né? Aquela coisa de cadastro, de telefone, senha, e-mail, é bem simples. Eu tenho um presentão da OneWin pra vocês, tá? Um bônus de 500%, é só usar o meu código NEO500 aí que você vai ganhar, cara, 500% no seu primeiro depósito. Isso aí é imperdível, é bom demais, tá ligado? Eu não sei exatamente qual foi o valor, mas eu me lembro que foi em torno ali dos 4 ou 6 vídeos que ele fez, mais ou menos. Eu chuto que deve ter dado em torno dos 4 ou 6 mil reais. Eu sei disso porque o mesmo cara que ele fechou o negócio já tinha feito uma proposta similar pra mim na época. Um canal que tem uma média entre 40 até 70 mil views por vídeo consegue fazer um anúncio desse aí por mil até 1.500 reais. Basta apenas a pessoa saber negociar. Eu já vi criadores aí conseguirem até 3 mil. E bem, aqui eu vou deixar claro que é só especulação da minha parte. Quando você é deletado pelas diretrizes do YouTube, o YouTube diz que você não pode criar outros canais. Só que todo mundo que eu conheço que foi deletado por fazer esses anúncios ou foi deletado por diretrizes por outros motivos, eles voltaram pro YouTube e seguiram como se nada tivesse acontecido. Quase como se o YouTube te desse uma segunda chance. Só que o que
acontece é que na segunda chance do Contente, por conta dos anúncios da Win que ele tava fazendo, ele perdeu o segundo canal bem ali no auge da treta, pelo mesmo motivo que ele perdeu o primeiro. Link na descrição de produtos não regulamentados. E o que abalou muito o psicológico dele foi que quando você tem o seu canal deletado, a sua monetização que você ganhou fica retida com o YouTube. Você não recebe pelo que você trabalhou. Se o seu canal foi deletado e você tinha dinheiro para receber, esquece. O banimento do Contente veio ali no meio do mês de junho. Ele perdeu a AdSense do mês anterior que ele iria receber e também na metade do mês seguinte. Ele basicamente trabalhou um mês e meio de graça. Tudo isso para perder tudo. Monetização dos vídeos, donate das lives, a grana dos patrocínios, já que os vídeos não estavam mais no ar para que ele fosse pago. E bem, aí já era. Ele foi deletado todas as outras vezes que ele tentou criar um canal. Mas eu vou deixar claro que foi por burrice e ego dele mesmo. Se o YouTube não tava deixando ele criar um canal com a cara dele ali, com o nome dele ali, era só ele usar outro nome, colocar outra pessoa para apresentar o canal para ele. Só que não, ele queria mostrar que era ele. Ele queria ser estrelinha, ele queria ser especial. Ele queria continuar no YouTube mostrando que ele fazia diferença. E nesse mesmo tempo, também começou a acontecer o caso da Blaze. E a partir daqui que o Contente começou a ficar maluco. Ele tinha começado a dar indireta para todos os youtubers. Youtubers esses que tinham ajudado ele até esse momento. Só que o Contente tava puto porque só ele tinha levado strike e só ele tinha perdido o canal. Enquanto outras pessoas continuaram a fazer os seus anúncios e não acontecia nada com elas. Só que como eu disse, foi aqui que o Contente começou a ficar maluco. Ele teve a coragem de ameaçar da Exposed os integrantes daquele grupo dos canais de opinião lá no Twitter, por conta de que alguns deles eram patrocinados pela Blaze e outras casas de aposta. Ele tinha começado a inventar que youtubers recebiam dinheiro do anúncio só para poder ostentar foto comendo no Outback. E a questão é que ele tinha feito tweets falando essas coisas, só que logo depois ele também apagou. Meio que ele tava dando a entender que ele ia vazar mensagens do grupo daquele pessoal. E o mais irônico disso tudo... É engraçado só de lembrar isso, eu faço questão de expor aqui. Quando o Daniel Penin fez o vídeo da Blaze e o vídeo dele tava começando a viralizar, o Contente foi até o agente da Blaze que negocia os patrocínios, oferecer pra ele a seguinte proposta. Me paga um anúncio, deixa eu fazer um anúncio da Blaze, que eu dou Exposed ou faça um vídeo contra o Daniel Penin. E é óbvio que ele tomou um não bem no meio da cara, não quiseram fazer um anúncio com ele. E só depois ele começou com o lance de denunciar outros canais dando indiretinha. E quase todos os youtubers de opinião, ao menos os que estavam naquele grupo, sabiam que ele tinha feito aquilo. Que viram essa atitude de merda que ele teve, mandando denunciar outros canais, não pra sinalizar virtude, e sim porque ele pediu pra fazer um anúncio e foi rejeitado e tava começando a ficar sem dinheiro. E depois disso, quase todo mundo começou a se afastar dele. Todos que estavam naquele grupo que conheceram o Contente e que tiveram contato com ele, viu ele fazer essas coisas. Ele nunca foi um santo, ele nunca foi um coitado. Porque quando ele caiu e ele viu que não tinha mais como se levantar, na primeira chance, ele tentou levar todo mundo junto com ele. Canais que até aquele momento, estavam tentando ajudar o cara e não falaram um A sequer pra ele. Ele literalmente queria que os canais em volta dele também fossem deletados. Porque ele achava que só assim ele conseguiria voltar pra plataforma. A gente tem que falar pra cima que a gente transmite. Fica mais, Igor. Por que que esse canal não vai soltar conteúdo pelos próximos 7 dias? Por quê? Então, basicamente porque a gente tinha a gente tava lá veiculando um patrocinador. Ah, deixa eu adivinhar, tinha um patrocinador, né? Um produto não regulamentado no Brasil. E aí vocês tomaram strike, que é o que eu tô falando que tá acontecendo. Eu quero que um de vocês caia. Vocês têm que perder o canal, um de vocês grandes. Porque eu, ninguém liga, eu sou pequenininho. Mas quando um grande cair, vocês vão ter que entrar juridicamente contra a Google Brasil. E vai criar precedente jurídico pra gente poder agir e acabar com essa regra imbecil. E esse negócio do anúncio que ele pediu pra fazer e foi negado, acabou ficando nos bastidores. Mas quase todo mundo que tava naquele grupo sabia disso. E se você me assiste com frequência, você sabe que às vezes eu uso o Contente alguns vídeos. E bem, esse é o motivo. E logo em seguida ele mandou a denunciar outros youtubers que tinham ajudado ele anteriormente. E aí pessoal, vamos de Exposed, youtubers? Era um Blaze, casa de apostas e qualquer tipo de produto não regulamentado que a Google não permite, mesmo não postando link pra ele, pra derrubar canais, vídeos, youtubers que fizeram casa de apostas, mesmo que não postem links, você vai embaixo ali, na bandeirinha de denunciar o vídeo, e denuncia o canal por quebrar a diretriz de produtos não regulamentados. A política de spam, você pode clicar ali e botar a timestamp, o segundo em que a propaganda apareceu, e mesmo que o youtuber delete a propaganda no editor depois, você pode denunciar igual, porque o YouTube tem um wayback machine deles. Mesmo que delete o vídeo ou mute a versão do vídeo, o YouTube pode avisar a versão original e assim derrubar o canal. O Felipe Neto é muito esperto. Tá? Felipe Neto é o nosso principal alvo aqui, que tem que perder o canal. Porque o Felipe Neto, ele burlava as regras, fazia live stream para depois deletar elas e assim esconder o anúncio da Blaze. Ele nunca postava Blaze em vídeos normais, né? Depois que descobriu que tomou um strike. Então ele tentava esconder isso para não ser penalizado. Ou seja, Felipe Neto, você não vai passar impune, tá? Todo mundo que fez propaganda na Blaze vai ter que cair o canal, porque se todo mundo cair, vai poder processar a Google depois, para recomeçar do zero. Se eu cair, porque eu errei no passado, eu peço desculpas, porque eu tava numa pindaíba financeira terrível, eu acabei aceitando a Blaze, quando na época não tinha reclame aqui, não tinha dono misterioso, não sabia de nada disso. Pra mim era só mais uma aposta, que nem tu vê essas pips bet, não sei o quê. Hoje eu sei que os youtubers que passaram impunes devem ser penalizados, porque não é justo um canal médio, pequeno, como eu, ser derrubado, e os grandes estão lá, bem bonitinhos lá, de boas, que ganharam seus milhares de reais com a Blaze, e não perderam o canal. Ué, porque o YouTube é um peso para os medidas. Então denunciem, pessoal.
Aqui embaixo tá o link pra denunciar. Essa e outras atitudes que ele teve foram os motivos do porquê o pessoal largou a mão e deixou ele se fuder sozinho. E quando ele fez esses posts falando esse monte de coisa, o Peter, do E-Nerd, acabou respondendo ele: Contente, você foi banido porque divulgou o link da plataforma. Outros influenciadores gigantes, como o Felipe Neto, também tomaram strike por divulgarem links externos. Você ainda publicou sites de acompanhantes. Alguns influenciadores ainda tiveram a pachorra de dizer que a Blaze é renda extra. Eu sempre bati na tecla que é para maiores de 18 anos. De que só gaste seu dinheiro para diversão, que fosse gastar mesmo, que saibam que podem perder o dinheiro. Eu não infrinjo nenhuma diretriz do YouTube, muito menos perco meu tempo denunciando outros canais por birra, como você está fazendo. Quando você foi banido, eu fui um dos únicos canais que intercedeu por você. Postei na minha aba comunidade do E-Nerd e disse que ajudaria você a voltar com força total, mesmo sendo avisado por outros YouTubers a não me meter com você. Agora, entendo o motivo. Depois disso tudo, algumas pessoas nunca mais falaram com o Content, e é claro que eu sou uma delas. Ele disse que iria processar o Google, mas acabou desistindo no meio do caminho, porque realmente não tem o que ser feito. Ele sabia que ele estava errado, ele sabia que dava strike e deixa link na descrição. Todo criador que faz isso corre esse risco, e os canais que estenderam a mão pra ele, ele veio com uma faca no meio das costas, querendo que todo mundo em volta dele caísse junto, meio que obrigando o pessoal a lutar a guerra por ele, a lutar a guerra dele. O Digo chegou a fazer um vídeo que bateu 600 mil views. O que ele fez? Mandou denunciar o cara. Eu vou derrubar todos os canais que fizerem casa de aposta. Todos que eu ver grande fazendo promoção de casa de aposta. Ah, eu tenho que cumprir o contrato. Foda-se. Vai cair porque eu vou denunciar também com o meu advogado. Porque um peso, duas medidas é injusto. É injusto. Isso se chama monopólio. Isso se chama tráfico de influência. E o YouTube está corroborando com isso. A Google Brasil não aplica a mesma lei para todo mundo nessa porra. Então, se eu cair, se eu for proibido de fazer conteúdo no YouTube, todo mundo vai cair junto. Porque daí, quando um grande cair, ele tem grana, vai processar o YouTube. E aí, a porra do Google Brasil vai entrar em contato lá com o Google Internacional. E vai ver que essa regra é desproporcional. Você não pode banir uma pessoa de criar um canal num monopólio de produção de conteúdo autoral no Brasil. Não pode no nosso país. E o YouTube não vai estar em cima da lei, do marco civil da internet. Então, senhor Google Brasil, se me baniu, o senhor Google Brasil vai banir Cossielo, vai banir John Vlogs, vai banir Michael Kistler e... Desculpa, meus amigos. Digo. Eu gosto muito de ti, mas tu também divulgou a Blaze. Não é justo eu cair e os grandes não caírem. Eu espero que tu faça um vídeo sobre isso. Me defendendo, digo. Porque tudo bem que tu já tava bombando quando eu te conheci, mas eu te conheci com 5 mil inscritos. E eu sempre acreditei no teu potencial. Mesmo que, eu não sou ninguém na internet, mas... Cara, isso é completamente injusto. Completamente injusto. Então se eu cair... Todo mundo vai cair. Porque se todo mundo cair, todo mundo vai processar a Google. E aí vão mudar essa regra pelo Brasil. Aqui no Brasil não, Google. Aqui no Brasil não. Não vai ter ostracismo digital. E eu vou lutar com isso, nem que seja a única coisa e a última que eu faço na minha vida. Confiança na internet é um negócio complicado. Vacilou uma vez? Já era. E pessoal, por favor, entenda uma coisa. Os canais tentaram ajudar o Content, sim. E só depois que ele veio dando uma de maluco lá no Twitter que o pessoal foi largando a mão. E bem, como ele tá hoje, os posts que ele tava mandando denunciar o pessoal foram apagados. O Content mudou de nome e agora ele tá fazendo conteúdo Red Pill, com filtro de inteligência artificial, enquanto ele vê uma gameplay de fundo de GTA tomando uma taça de vinho, completamente disfarçado pro YouTube não saber que é ele ali e acabar banindo ele de novo. Só que ele tá fazendo esse tipo de thumb, fazendo ilusão a você sabe o quê. Eu particularmente achei engraçado. Eu me lembro uma vez que fizeram isso com a Suavemente Comentado, e geral acabou se mobilizando pra acabar defendendo ela. E bem, essa foi a história não contada sobre o triste fim do ConTV. E põe esse triste entre muitas aspas. Bem, esse foi um vídeo meio diferente, possivelmente vai ficar gigante, vai dar uma fortuna pro editor editar isso aqui, mas eu espero que você tenha gostado. E claro, dá o like e se inscreve. Ai, que delícia!